Então, pessoal, tô aqui com a Adriane e com a Nívia e acabei de fazer a vivência com elas da meditação com o som dessas tigelinhas aqui de quartzo, tá? São essas daqui. E elas vão explicar para vocês como que funciona, né, essas terapias que são feitas, essas meditações. Então, elas vão falar do trabalho delas, né, meninas? Meu nome é Nívia, eu sou de formação, sou enfermeira, eu sou terapeuta quântica, sou yoga terapeuta, sou investigadora de registros acásticos também, reikiana e uma estudiosa da terapia dos sons. Então a gente faz um trabalho visionando mesmo atingir a ressonância sonora. É um trabalho direcionado através de frequência sonora. Legal. Meu nome é Adriane, eu sou professora de ciências, trabalho na prefeitura de Santos de Itanhaém, sou yogoterapeuta, terapeuta quântica, investigadora do meu próprio corpo, Legal. dos meus pensamentos. Né? Eu costumo falar que eu utilizo o meu corpo como um tubo de ensaio. Né? Como boa professora de ciências, né? Isso, tem a ver com esse lado científico, né? Não tem jeito, tem como escapar. Eu busco também levar esse trabalho para a sociedade, que é o trabalho da harmonização quântica, né? Que é um trabalho com som das tigelas de cristal de quartzo, que trabalha com frequências, né? Como a Nívia falou. Tá? Então, junto em parceria com a Nívia, a gente está numa harmonização quântica, desenvolvendo esse trabalho de percepção, do sentir, interligado com a questão científica. A harmonização quântica desenvolveu uma técnica, um método, né, onde trabalha Yoga Nidra juntamente com o som das tigelas de cristal de quartzo, onde busca levar a pessoa a um estado alfa de consciência. Que é aquele estado entre vigília e sono, né? Sono Isso. profundo. É um estado intermediário, né? Perfeito. Legal, legal. E aí vocês vão tocando cada tigela, é cada tigela de uma vez? Como que vocês fazem? O som também de cada tigela é diferente? Vocês podem explicar pra gente como é que funciona? Sim, cada tigela ela corresponde a uma nota musical. Embora seja uma nota pura, já numa frequência 432, que é uma frequência voltada para a cura, e tem os sons subliminares em cada tigela. Embora Legal. ela tenha uma nota específica, ainda saem outros sons dela. Legal. A gente faz o toque das tigelas individuais e depois a gente faz uma harmonia, porque a gente também estuda música, então a gente faz todo esse trabalho para que entre uma forma de ressonância total na pessoa, atingindo a dissonância e a consonância sonora. Interessante. E cada tigela emite o som de uma nota? Sim. Você pode indicar quais são do, ré, mi, fá, sol, lá, si? Sim. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Linda. Eu percebi que vocês põem não em ordem crescente, né? Vocês fazem uma alternância aí das tigelas, não é isso? Sim, isso já é proposital, devido do estudo musical mesmo, para que a gente possa atingir os campos harmônicos. Ah, Então, se eu interessante. colocar todas as notas assim numa sequência, a gente não consegue tocar juntas. Entendi. Você já tem uma sincronia, então, Sim. né? Tem todo um estudo, né? Que legal. Para poder chegar no campo harmônico, trabalhar com dissonância, consonância. Porque deixa eu só dar a dissonância ela é muito necessária nesse nosso trabalho, porque ela atinge as camadas mais profundas onde estão as emoções, aquelas emoções que a gente costuma colocar lá dentro do baú, entendeu? Então a gente usa as nossas dissonantes para que elas possam vir à tona e as consonantes a gente faz o trabalho da cura delas. Que interessante, meninas. Nossa, muito legal. E quais tipos de trabalho vocês fazem com as tigelas?
É a meditação? Vocês têm mais algum outro trabalho que vocês desenvolvem? Como que funciona? A gente tem trabalho com as tigelas, ele pode ser feito de forma individual, terapia individual. Sim. Tá? Leva mais ou menos cerca de 1h e 30 minutos, né? O trabalho também em grupo, ele acontece em grupo, ele acontece aqui no Espaço Círculo do Amor, ele acontece em Minas também, onde nós estamos montando uma sede da harmonização quântica. Que legal. Grupos, né, para Minas. Acontece também na natureza, né? Já é o propósito, fazer esse trabalho na natureza. Dentro de grutas, cachoeiras e nos pontos de alta altitude. Que demais, gente. Eu fiquei até interessada nessas vivências aí que vocês forem dar. Aí depois vocês me falam, tá bom? Com certeza, é um prazer tê-la conosco. Ai, obrigada. Então é isso, pessoal. Foi uma técnica super gostosa. E vou deixar também aqui embaixo no box de informações todas as informações delas, se vocês tiverem dúvidas, quiserem entrar em contatos para curso, para vivências também que elas organizam em vários lugares com as tigelas, né, desenvolvendo esse trabalho com as tigelas. Então vai estar tudo lá no box de informação para vocês entrarem em contato, tá bom? Então é isso, um beijo, obrigada meninas. E também tem um espaço aqui que elas estão desenvolvendo esse trabalho, que eu vou deixar também aqui no box de informações, que tem várias terapias. Eles falam com a Márcia, tá? Tem vários cursos e tudo mais, enfim. Entre em contato com ela, vou deixar também o nome aqui embaixo. Então é isso, beijo no coração e até mais. Agora eu tô aqui com a Márcia, que é a dona do espaço aqui, Círculo de Amor. E a Márcia faz um trabalho muito bonito, além de tudo que ela já tem aqui nesse espaço, que ela vai explicar. Ela faz um trabalho muito bonito com mandalas. E mandalas que você pode, inclusive, usar assim no pescoço, né? São pingentes de mandalas, são muito bonitas. E, Márcia, fala um pouquinho, então, do seu trabalho com pingentes, por favor. Assim, desde 2011 eu comecei a pintar os colares de cristais, Swarovski, né? Essas mandalinhas aí que vocês acabaram de ver. E há 11 anos eu trabalho com mandalas. Então essas mandalinhas, elas são catalisadoras de energia. Porque toda vez que você vem uma energia não boa, né, ela circula. Então o cristal, ele é mais propício a isso também. Então tem a mandala junto com a função do cristalzinho. Que legal. E você estava me falando, né, da confecção delas, como é que acontece? Então é assim, toda vez que eu vou pintar, eu pinto com uma intenção de cura, de prosperidade, de proteção, apesar que toda mandala vai ter sua proteção, né, já é inata dela, mas eu realço isso na pintura, né, e na intenção que eu estou dando, e a cor também é importante. Legal. Essa mandala que vocês estão vendo atrás da Márcia, foi ela que pintou, olha que coisa linda. Essa mandala tem 1 metro. 1 metro? 1 metro. É de proteção, né, É de Márcia? proteção aqui do espaço. Muito legal. E o que tem aqui no seu espaço, Márcia? Então aqui a gente tem várias terapias, tem cursos, né? A gente tem terapias de investigação e cura de registros acásticos, tem microfisioterapia, tem caminho dos chakras, tem desativação do estresse emocional e cursos que a gente está dando aqui, os últimos cursos, né, que vão ter cursos também com as meninas das tigelas de cristal. A gente tem curso de investigação e cura dos registros acásticos também, que eu e a Dinorá canalizamos esse curso. Legal. Aí se vocês quiserem saber mais detalhes, gente, eu vou deixar os contatos dela aqui, como eu já falei, e aí vocês entrem em contato com ela, tá bom? Márcia, super obrigada, foi maravilhoso, gostei de te conhecer, obrigada, viu? Então é isso, pessoal, beijo, tchau, tchau.